Invitamos a nuestros espectadores que hay planos disponibles para alquilar en el aparcamiento del estadio. Trabalho de categoria do guarda-redes.
tentou fazer tudo sozinho, mas acabou por ser desarmado e perdeu-se um lance que podia ser perigoso. Joga a restante nas costas das defesas. Que gol! E tenta jogar com o Pedro. Parecia que ia de matar de longe, mas acabou por levar a bola em drible até a entrada da área. Foi fantástico. E depois finalizou sem qualquer hipótese na bola. Thank you.
com a pressão adversária e começa a fazer efeito. Excelente distração. Cruzou, salta para encontrar a bola. Espanha uma boa oportunidade. Não se podem falhar estas oportunidades. Agora fica tudo mais difícil. Foi um contra-ataque mal resolvido do Marcos. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Coloca no flanco oposto. Apito final. Termina a partida. E o jogo termina com uma derrota para eles. Lutaram bem até ao fim. Os jogadores deram tudo, mas não conseguiram o resultado que queriam. O que achaste desta partida, Luís? A equipa perde o jogo por conta da imaginação. É uma equipa que insistiu muito e no choque também. Antes de deixarmos este estádio, tempo ainda para agradecer ao Luís a sua análise ao jogo desta noite. É sempre um prazer, Pedro. Recordamos a nossos espectadores que na tienda oficial do estádio poderão encontrar todo tipo de objetos relacionados com o nosso equipo.